agora a minha. Eu tô assistindo aqui uma harmonica com ele. Daí eu botei assim, ó. Pra ele conseguir ouvir. Junto comigo. Eu até aumentei o negócio lá. Aí ele tá caindo. Então é isso, galera. Eu só queria mostrar isso. Os álibis do Davi e o Oswaldo e Vicente.